Fala galera, uma boa tarde aqui, Elias, diretamente de Antofagasta, Chile, para vocês. Como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência? Espero que todos estejam bem. Pessoal, é o seguinte, saiu aqui no Chile os preços oficiais do Xbox Series S e do Xbox Series X. Eu vou colocar aqui na tela para vocês o valor dos dois, tá? Vai ficar até aqui mesmo na frente da minha cara, não tem problema, só alguns segundos. O valor, tô olhando ali na tela do computador, vai ficar em 319 mil pesos chilenos, 319.990 o Series S e 529.990 pesos chilenos o Series X, o parrudão, o monstrão. Tá, por que que é importante e por que que esse vídeo tem tudo a ver eu morar aqui no Chile, tá? Vamos lá. Galera, 320 mil pesos chilenos é o salário mínimo de um chileno que ganha o mínimo, tá? O que muito pouca gente ganha o mínimo, só quem trabalha em algum servicinho muito, assim, pra baixo mesmo, pra te pagar só o mínimo. É raro quem ganha o mínimo. Não é raro se você for ver em estrangeiros, essas coisas assim. Mas se você é chileno, se você tem assim estudo, raramente você vai ganhar o salário mínimo. Mas de qualquer forma, 320 mil. Ou seja, com um mês de trampo, se o cara não pagar aluguel, um monte de coisa, não sei o que, for um estudante, morar ainda aí na casa dos pais ou ter uma condiçãozinha melhor, em um mês que o cara trabalha e ganha o mínimo, ele consegue comprar um Xbox Series S. Com dois meses, 529 mil, ele compra o Series X e ainda sobra, tá? Ou seja, digamos que o cara paga algumas contas, tal, não sei o que, e ele sobra algum dinheiro ali pra ele. Esse cara, em três meses no máximo, ele já juntou o dinheiro pra comprar um Xbox pra ele, tá? Então é super importante de você ter na sua meta de vida, você morar em um país aonde você tenha liberdade econômica. Então é extremamente importante que você lute para que o seu país tenha liberdade econômica, tenha menos impostos, tenha menos tudo. Então vote certo quando você for votar, não vote nesses governadores que estão aí de novo, não vote nesse pessoalzinho que tudo quer ser de graça. Não existe nada de graça, tá ligado? Não existe escola de graça, hospital de graça, nada disso de graça. Tudo que é de graça vem de impostos, então você paga e paga muito. Cada serviço que você considera gratuito já saiu do seu bolso, tá? Aqui no Chile você não tem saúde de graça, educação você tem a gratuita, óbvio que sai dos impostos. Mas transporte não tem nada gratuito, nem para idoso, nem nada. Paga menos, sim, mas não é gratuito. Aposentadoria que é privada, tá? É pago, é particular. Então os impostos são bem menores. Um carro aqui custa tipo 4 ou 5 vezes menos do que no Brasil. E no caso do Xbox, que aqui é um canal de videogame também. Então lutem para que o Brasil chegue a esse patamar também, de em um, dois meses, se você quiser juntar, você tem o Series X, mesmo que você ganhe o salário mínimo. Ou se você ganha o salário mínimo e ainda paga um aluguel, tal, alguma coisa, em quatro meses você consegue, máximo cinco. Não é uma coisa impossível. Então, vê como liberdade econômica, menos impostos, quer dizer que você pode ter as coisas mais fáceis. Aqui no Chile, se você se programar direitinho até novembro, mesmo que você comece a trabalhar hoje, você consegue guardar o dinheiro pro Series S, cara. Ou até mesmo pro Series X, dependendo do seu bolso, né? Então, assim, eu acho bem bacana esse tipo de coisa. Eu queria trazer como uma atualização para vocês e também, assim, uma curiosidade para que vocês saibam como é o negócio e para que vocês fiquem cientes de como é a vida também fora do Brasil. Para que vocês almejem ter um país assim também, com essa liberdade econômica, e vocês possam, cara, ter as coisas de uma maneira mais fácil, sabe?
Em um ano juntando dinheiro direitinho, um trabalhador aqui com um salário mínimo, cara, consegue juntar para ter um carro, sabe? Então é bem bacana isso, foi só um título de curiosidade, porque vocês sabem que eu moro aqui em Antofagasta, Chile. É uma cidade do norte do Chile, a minha esposa tem família aqui e a minha sogra é daqui dessa cidade. Então nós moramos aqui em Antofagasta, no Chile, estamos aqui já há um ano e uns 7 meses, 1 ano e 8 meses. E é muita diferença, tem as suas vantagens econômicas, tem algumas outras desvantagens, mas no geral é muito bacana morar aqui no Chile. E é só para vocês verem, se vocês gostaram desse vídeo, por favor, comentem, compartilhem, não deixem de se inscrever no meu canal. Desculpa esse vídeo assim meio improvisado, mas eu tô no meu local de trabalho e isso daqui foi só para vocês terem o conhecimento, beleza? Até o próximo vídeo aí, galera. Muito obrigado. Elias, out!